eu tô trabalhando já. Já tô trabalhando, cara. O Daniel, eu quero. Ó, eu quero funcionar pra dentro. As costas que ela vem em mim, vou agradar ela. Vou trocar os lados. Ó. O que que eu quero? Ó, ó. Deixei pra ela que eu quero pra cá. Ó. Aí, eu, aqui eu já vou tentar, vou mostrar pra ela como é que eu quero, vou reagir em cima dela, como eu vou reagir. Galera, pra cá um pouquinho, sem erguer. Sem erguer. Que pedra, ó. Deu, André. Cara, vem cá. Agora, agora eu vou montar ela. Essa calça ficou meio apertada. Mas eu não quero muita reação, assim. Que ela sai muito. Eu quero, quero que ela me comande. Eu gosto de começar meu serviço a passo, terminar a passo. O que e o porquê? Eu gosto dos meus cavalos, pensa pra fora, pensa pra dentro do circo, a ponta do meu pé. Olha o jeito que tá, tá pra fora. O bico da minha bota tá reto, pra fora. Por quê? Eu quero que tá aqui. Eu tô aquecendo essa égua. Observe, em aquecimento, eu não quero que ela aumente a velocidade. Observe, eu vou trocar de lado. O que que eu vou fazer? Ó. Troquei de lado. Eu quero, ó, ela pensando pra dentro. Pra dentro. Quero ela pensando pra dentro. Percurso, eu vou usar, vou ter que usar para rebater um boi, para eu vou ter que usar esse percurso mesmo. Agora é hora de eu trabalhar na trote, depois que é a galope. Aí, igual a primeira vez eu comecei a trabalhar nela, ela para lá, é, em circo para lá, agora eu vou trabalhar ela aqui, em circo, trote. O que eu quero? Eu quero que meu carro trote sem galopar. Trote, rédea solta, trote, pensando pra dentro, trote. Trote, trote.
eu galparo com quem? Oh, parou. Ó, pra trás. Eu vou trocar de lado. Agora, eu vou sair pra fora. Aí depois vai chegar o momento de eu trabalhar minha égua em 8. Minha égua mover a garupa. Eu quero que ela move a garupa. Dá dois passos para um lado, dois para o outro. Ela é uma potra. Mas ela tem que fazer isso. Eu quero. Ó. Moveu. Ó.
Aí, vou pôr a garupa dela ali, ó. Ó, fui. Vou pegar ela pra tá lá já. E o Darcy lembrando, ela tem quanto tempo de doma? Pega, fazendo, faz 90 dias. 90 dias, pessoal. 3 meses só. E olha como é que ela já tá. Ó, eu vou sentar, tirar só a forga da rede. Que era que era pá. Vou só sentar. Ó, pessoal, a parada da régua. Senta mais reto nessa cela, Marquinhos. Joga esse corpo em pé assim pra cima. Assim, ó. Você tá jogando seu peso tudo no rim de cavalo. Joga mais seu testículo pra frente, assim, ó. Assim, ó. Quê? Sim, ó. Sim, você pega como alcance nesse trigo. Ô. Tá bom. Agora. O que que eu vou fazer? Eu vou pedir um galope em 8. Mas eu já começo a ensinar meus cavalos voltar, trocar já em ponto. Eu começo no trote, no coisa. Agora eu vou galopar, vou pedir ela para trocar em 8. Sair para cá, ó. Vou dar mais outra voltinha, quero mais outra volta. Mais uma volta. Mais um, deixa eu relaxar. Vou pôr a garupa dela lá, ó. Fui. Vou pedir pra você galopando. Agora eu já começo a galopar em 8. Certo. Observar a troca de mão, galera. Tentar dar uma esbarradinha nela. Lembrando que ela tem só 3 meses de doma, hein? Ó, pessoal. 3 meses só de doma, hein, pessoal. Viu a parada dela? Pessoal, é a agilidade da égua, a potra. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou pôr uma mão na rédea, uma mão na rédea. Eu quero que meu cavalo fora da minha rédea. Ó, não com velocidade, calma. Olha, eu quero.
que eu quero? É disso. O outro lado. A mesma coisa, gente. Ó, mostrei, olha aí. Calou, eu. Eu quero, ó. É dentro, meu caro. Tem que pensar que tá dentro. Aí, pedi nunca, ó. A rédea. A posição da minha rédea. Eu galopei. Fiz essas manobras. Meu cavalo não embrabeceu. Essa égua é uma égua que ela pode estranhar. Eu vou até tentar fazer, mas pode dar errado ou certo. Ela nunca apanhou, mas vai ser uma égua de laço. Eu vou tentar girar a rédea devagarzinho. Ela pode assustar. Mas se ela assustar, eu vou corrigir até ela parar. Como? Ó. A rédea solta. Ela vai ser uma égua de laço. Ó. Observa. A rédea, minha mão tá lá na rédea. Ó. Que ela vai ser uma égua de laço. Aí, o que eu falo? Eu gosto muito dos meus cavalos levam os canos de boca, pensando para dentro do circo. Tem hora que eu gosto de trabalhar muito paleta de cavalo, garupa de cavalo. Por quê? Tem hora que eu quero que meus cavalos andem mais que a garupa, que é ficar à frente. Que eu vou gastar esses percursos. Que observa, eu quero que essa égua ande mais que a garupa. Mais que a garupa fica à frente, ó. Mais que a garupa. Ó. Eu quero que ela ande mais que a garupa, fica à frente. Olha o tanto que vai ficar fácil agora pra mim. Ó, observa. Ela andou. Eu vou só encostar a régua, fica pra ver. Olha o tanto que ficou fácil, olha. Agora é o outro lado dela. Vai pegar ela no mais que o garoto que está frente. Mais que o garoto. Mais que o garoto que está frente. Agora observa. Como? Ó. Abrir a porta. Ó. Ela quis dar um picadinho, eu vou corrigir. Eu não posso deixar nada passar. Mais ou menos, mano.